Pessoal, notícia muito urgente, é bomba. Indignado, o deputado Deltan Dallagnol revela o que teria levado Sérgio Moro a atrair os seus eleitores e votado a favor de Flávio Dino ao STF. Logo após a aprovação do nome de Flávio Dino como ministro do Supremo Tribunal Federal, o senador Sérgio Moro foi flagrado em uma troca de mensagens com o advogado Luiz Felipe Cunha, suplente do ex-juiz federal no Senado. Na troca de mensagens, Moro disse que foi procurado pelo ex-deputado federal Deltan Dallagnol. O registro foi feito logo após Moro aparecer aos risos e abraçado com o ministro da Justiça antes do início da sabatina. Então, na primeira mensagem flagrada pelo Globo, Cunha diz: Deltan desesperado, me ligou, mandou mensagens e etc. Já o Estadão fotografou a resposta quando Moro se aconselha: mandou mensagem aqui, falo algo aqui, o que acha? Então, em resposta a Moro, Cunha diz: amigo, pela estratégia relatada, aparentemente não há o que ser dito. Eu disse ao Deltan que você sabe o que faz e que estaria ao seu lado sempre, por lealdade, por saber que você é um cara correto. Aí, pessoal, após o fim da sabatina e com a aprovação de Flávio Dino consumada, Dallagnol se pronunciou de forma indignada nas redes sociais. O ex-deputado afirmou que os senadores que votaram no Dino por emendas parlamentares ou por medo de vingança, violaram o dever que tem com seus eleitores. Abre aspas, senadores que votaram no Dino por emendas parlamentares ou por medo de vingança, violaram o dever que tem com seus eleitores. Se você permite que o sistema te controle com dinheiro ou ameaças, você virou sistema. Mesmo tendo sido caçado, eu não me arrependo de nunca ter aceito emendas e cargos do governo e de nunca ter baixado a cabeça para os donos do poder. Eles podem tirar de mim a paz, mas não a coragem, o cargo, mas não a luta, o salário, mas não o valor. Então, pessoal, o ex-procurador Deltan Dallagnol fala em emendas parlamentares ou por medo de vingança como motivos para que senadores votassem Flávio Dino. Deixem seu comentário sobre esse assunto, se inscreva no canal, curte e compartilhe.